Obrigado, caríssimos lesados mamíferos. Uma vez mais, reunimos-nos aqui hoje no Funchal, em frente ao Santander Tota, para, de uma forma cívica e civilizada, reivindicarmos os nossos direitos. Nós estamos aqui a mendigarmos absolutamente nada. Nós estamos aqui para fazer prevalecer os nossos direitos. Queremos ser totalmente ressarcidos daquilo, permitam que nos diga, que nos salvaram, daquilo que sempre foi nosso. Os nossos depósitos estavam aplicados a prazo no BANIF. O BANIF tinha sido intervencionado pelo Estado português, como vocês sabem, em 1.100 milhões de euros. No âmbito de um pacote de 12 mil milhões que a Troika facultou a Portugal, o BANIF tinha lá 1.100 milhões. Nesse momento, a partir de...